Olá meus queridos amigos, muito bom dia, muito bom dia, muito bom dia. Começando mais uma pílula do nosso amado Evangelho. Mais uma vez fico o meu desejo carinhoso, né, de muita luz, de muita paz o seu coração, que você tenha um dia inspirado essa sexta-feira gostosa, né? É, seja vivenciada da melhor maneira possível, <laughs> tanto para você quanto para a humanidade toda, meus amigos. Me permito rapidinho dar alguns avisos que são importantes antes da gente entrar aqui na nossa mensagem, tá bom? Não tem como pular eles, desculpa. Número um, se você tiver alguém, porque tem sempre gente nova entrando, né? Então é importante a gente relembrar. Se você tiver alguém que estiver recebendo a pílula do Evangelho e a pessoa pedir para ser cadastrada, eu peço com muito carinho que você não mande essa pessoa para mim. Diretamente, porque, na verdade, o processo da pílula foi criado para que você tenha sua base de disparo de mensagens né, no seu WhatsApp. Então você pode ou criar um grupo, quando as pessoas gostam de debater a pílula junto, eu sei de vários grupos que as pessoas estudam o dia todo a pílula do evangelho no grupo do WhatsApp, ou você pode criar uma lista de transmissão, né, em que uma pessoa recebe individualmente, você manda uma vez, mas pode receber 100, 200. Eu sei de pessoas que têm listas, quase mil pessoas né, que recebem. Na lista de transmissão. Porque não tem como, né? Infelizmente, até gostaria. <laughs> Mas. Do ponto de vista da logística, fica inviável colocar todo mundo. E como ontem foram cinco pedidos de pessoas diferentes sobre o mesmo assunto, eu falei, opa, acho que é legal eu compartilhar com eles amanhã, tá bom? <laughs> Obrigado, viu? Por esse carinho de divulgar as pílulas, só por isso, nossa, gratidão eterna. É Se puder nos ajudar nessa questão, te agradeço muito. E o segundo ponto é para você que é dirigente de alguma casa religiosa ou casa espírita e que tem tentado entrar em contato com a gente para fazer palestras, né, convites. O que, é que acontece? O WhatsApp não é o melhor meio. Eu não leio a maioria das mensagens, né? Principalmente quando elas chegam, porque não fica comigo? Muita gente acha que sou eu e tudo mais, não. Infelizmente, não tem como a gente acompanhar tudo de imediato, né? Então, a maioria delas chega para mim, mas não no momento em que vocês é disparam. Então, qual que é a ideia? Se você quiser fazer um convite, o melhor lugar é você entrar em contato. É lá no meu trabalho, as pessoas sabem, né? Eu tenho uma empresa, né? não é mistério isso para ninguém, lá no Instituto Ricardo Mello. Então, lá tem uma pessoa, Cecília, que é ela que conversa com as pessoas e explica o que é necessário para que a gente possa fazer uma palestra, uma visita, sua casa ou a região e desde já nosso carinho e gratidão. Eu estou explicando isso porque muita gente fica sem resposta e de repente fica achando que é uma vontade minha né? ou da nossa parte aqui, né, dos amigos da falange atender. e atender não é, é porque realmente a gente não recebe, tá bom assim? <laughs> e fica mais fácil. Então vamos lá, vamos direto aqui para nossa pílula, meus amigos. Tem uma história, ai ai ai, ai ai ai, daquelas para fazer a gente refletir. Numa cidadezinha do interior, tinha um padeiro que ele adorava queijo e aí ele comprava queijo de um determinado fornecedor e de repente esse padeiro começou a desconfiar que o fornecedor estava enganando ele. Ele ia lá comprar um queijo de um quilo e quando ele pesava na balança dele ele só tinha 800 gramas. Fez isso uma vez, duas, três, quatro, cinco. Teve um dia que ele se irritou: Não é possível Esse vendedor de queijo, está me roubando. meu o padeiro foi um delegado, contou tudo ao delegado. ao o delegado foi lá para poder ver se realmente era verdade, isso não é verdade. E o pior é que era, é verdade? Ele pegou os queijos do vendedor de queijo sendo vendido a um quilo, quando botava para poder pesar lá no fiel da balança, o que, que acontecia? Tinha 800 gramas. Ah, então ele foi prender o vendedor de queijo, o vendedor de queijo todo simples, né? todo humilde. Pediu perdão, desculpa, jurou de pé junto, mas não fui eu, eu não fiz por mal. Mas como que você vende? Isso é mentira, isso é um estelionato. Ele falou assim, mas não é verdade. Você olha, explicou. Eu sou muito simples. Eu estou começando a vender queijo agora. Na realidade, eu uso para poder medir aqui um quilo de queijo no fiel da balança os pãezinhos que o padeiro faz na padaria. Ele como? É, é assim! Eu pego lá uns pãezinhos. Eu pego dois pães, cada um de 500 gramas, um pão maior e coloco para poder fazer o equilíbrio aqui da balança. Então, do outro lado, eu peso o queijo quando o fiel fica no meio. Então eu pego o queijo em saco, ele vendo. Ah, o delegado ficou inculcado com aquilo e foi lá comprar o pão do padeiro, o acusador, aquele que estava com o dedo acusando o outro. <laughs> e para surpresa do delegado, não é verdade mesmo? Cada pãozinho né, tinha, olha que coisa, gente, 500 gramas, na realidade tinha 400, que devia ter 500, tinha 400 então, na hora que pesava os 800, por isso dava a desigualdade. Resumo da história: o padeiro, que era o acusador, que apontou, é que era o responsável, porque ele estava fazendo o pãozinho, né? Com o peso errado. <laughs> Pelo próprio prejuízo. Adivinha só quem foi preso. <laughs> ah, essa história é bonita demais. Sabe por quê? Porque ela é a realidade da sua vida e da minha. Gente, quantas vezes você aponta o dedo para alguém dizendo que você tá errado, que você não devia ter feito isso, que você é isso, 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 a gente, né, descreve uma lista enorme de crítica e na realidade a gente esquece de ver que tudo aquilo que a gente está vendo no outro, boa parte das vezes nós temos em nós e a gente não se enxerga. Fácil acusar, difícil de se enxergar. Isso é complicado porque às vezes a gente não percebe que nós meus amigos, assim como o caso do padeiro, estamos espalhando muita violência ao nosso redor. Porque violência nunca é demais lembrar, não é só uma agressão física. Toda vez que você mente, toda vez, e agride alguém, toda vez que você fala uma fofoca, espalha uma fofoca, um fuxico, fala mal de alguém, isso é um ato de violência. Toda vez que você cria um pensamento negativo sistematicamente enviando para alguém, isso é um ato de violência, você agride, vibracionalmente, uma pessoa e agride a si próprio, que está criando esse lixo tóxico mental e vai prejudicar seu corpo. A ciência já provou isso todas as vezes que nós temos atitudes menos dignas. Né, nós criamos atos de violência né, porque o nosso comportamento não está adequado. Olha que coisa mais feia que aconteceu de novo, infelizmente, né, nessa situação toda que está acontecendo, essa comoção que envolve questões políticas, mas o desencarne. Da Dona Marisa Letícia, a esposa do ex-presidente Lula. O que aconteceu? Não sei se vocês têm acompanhado o noticiário, hoje está em todos os noticiários. Uma médica lá do sírio Libanês acabou divulgando, né? uma radiologista acabou divulgando dados sigilosos da Dona Marisa para grupos de WhatsApp que faziam escárnio, desejando que ela tivesse isquemia. Quer dizer, meu Deus, médicos, profissionais que deveriam privar pela ética, pelo respeito, pela lisura. Deixando que a sua parte humana, ainda muito feia, infelizmente, viessem à tona, mostrando que, na verdade, são como todos nós, doentes da alma, apenas vestidos de branco. Então, meus amigos, nós precisamos entender que nós precisamos construir e exalar a saúde através do amor nos nossos corações. Se a gente não se curar do nosso julgamento, não é assim, se a gente não se curar da nossa arrogância, se a gente não se curar dessa, <laughs> dessa loucura que a gente tem de achar que tem razão em tudo, a humanidade vai demorar ainda bastante para evoluir. E aí não pode, né? A gente tem que fazer a nossa parte. Então a nossa pílula de hoje é um convite à reflexão do que que a gente pode fazer para que realmente o nosso coração fique mais em paz, para que nós possamos agregar luz à vida das outras pessoas. Alguém errou com você? Não erre com ele também. Seja você a oração, a água que apaga o fogo, né? seja você a tranquilidade que apaga a ansiedade que vem de fora, seja você o silêncio que impede que a maledicência venha se manifestar ou se proliferar, sejamos nós a luz que desejamos ver. Refletida no mundo? Cuidado, hein? Eu não quero ser padeiro desse jeito, não. <laughs> e aí, que tipo de pãozinho você tá fabricando? Você está fabricando pãozinho real de meio quilo ou tá fabricando pãozinho mentiroso da história, né? De 400 gramas? Fica a nossa reflexão. Eu quero ser um bom padeiro. E você? Que tipo de padeiro que você tem sido e que tipo de padeiro que você quer ser? Muita luz e paz, meus amigos a todos vocês e claro, tem um lindo e abençoado dia, uma maravilhosa sexta-feira e até breve, até muito breve.